descemos o bote aqui. Descemos com o carro até ali embaixo, outra caminhonete, não tinha problema. Fizeram essa delegacia agora há pouco tempo. Então, é de alguma casa de alguém. Aí fizeram essa casa aí, fizeram essa delegacia nova. Não, essa casa aqui já é antiga, os camaradas já... Até conheci, até o dono veio me ajudar na hora da gente... Que caranguejinho morto, né? Hein? Os pássaros que matam, hein? Bico. Mergulhão?